Salve, salve, rapaziada do canal, ó. Depois de quase 2 anos aí, de volta aqui no 78, ó. Jogo importante, vamos que vamos pra cima deles. Zanocelo, olha o Zanocelo, ó. Tá de longe, ergueu, boa bola para Matos de cabeça! Washington, o coração valente, 34 gols em 2004. Marinho, caminho aberto, Matson para rolar para o segundo! Tardelli! Gol! Olha ele aí! Motivo de todo meu riso, de minhas lágrimas e emoção. Sua bandeira do mastro é a história. Eu sou alvinegro da Vila Belmiro. O Santos vive no meu coração.
é o motivo de todo meu riso, de minhas lágrimas e emoção. Sua bandeira no master é a história de um passado e um presente só de glórias. Nascer, viver e no Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter. E no Santos, no Santos, pratica-se o esporte. A estrela brilhou e o mundo inteiro cantou. Santos, revolta dos jogadores. Viva Santos, querido, ganhou de branco e preto, de branco e preto. Eu tenho a satisfação de quem? Canto alegre para o povo. E meu Santos é o eterno campeão. Oh, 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 oh. É o campeão dos campeões, Santos, querido, do coração. Oh, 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 oh. É o campeão. Oh, oh, oh. Santos, o time da virada. Santos, o time do amor. Virada, Santos, o time do amor. Lê, lê, lê.